Oi, crianças, tudo bem? Nós vamos começar mais uma aula. Nós vamos estudar a página 237 a 244. Tema: construir formas geométricas. As páginas 237 a 239 não serão feitas neste momento. Essa é a página 237. A página 238 e a página 239. Nós não faremos essas atividades neste momento. Tema: palavras para brincar. Agora você vai ler duas parlendas. A primeira mistura versos e personagens de outros textos. A segunda brinca com rimas. De olho no texto. Acompanhe a leitura das parlendas com o professor. Parlenda número 1. O gato amarrado dá para miar. A boa castanha dá para dançar. Este é o gato que pegou o rato, que roeu a roupa que estava na corda, que amarrava a bota do gato de botas. Quem escreveu esse texto foi Joscailine Baruc e Lucila Silva de Almeida, no livro Parlendas para Brincar. Quais são as rimas da Parlenda 1? Vocês sabem? Miar rima com dançar. Agora vamos ver a parlenda 2. Tem picolé, seu José? É de Murici, dona Lili? É de abacaxi, seu Gigi? É de coco, seu Tinoco? É de caju, dona Juju? É de maracujá, dona Sinhá? É de tremendão, seu Brandão? Também foi escrita pela Joscailine Baruc e Lucila Silva de Almeida. Vendedores ambulantes de sorvete costumam anunciar seus produtos em voz alta e, para isso, alguns usam humor. Essa prática era mais comum no passado, mas ainda hoje, em algumas cidades, esse recurso é utilizado por alguns sorveteiros. Vamos ver quem é Joscailine Baruc? Ela nasceu em São Paulo e desde criança adorava brincar com as palavras. É psicóloga e educadora. Gosta de conversar com os professores sobre o prazer da leitura e das brincadeiras. E a Lucila Silva de Almeida. Nasceu em São Paulo e desde criança aprendeu muitos versos, parlendas e brincadeiras. É pedagoga e atuou como professora da educação infantil por mais de 20 anos. Atualmente trabalha como formadora de professores. Vamos trocar ideias? Número 1. Ao ler a parlenda 1, você se lembrou de alguma história? Qual? Essa é a parlenda 1. Vou ler novamente para ver se vocês lembram qual história que essa parlenda nos lembra. O gato amarrado dá para miar, a boa castanha dá para dançar. Este é o gato que pegou o rato, que roeu a roupa que estava na corda que amarrava a bota do gato de botas. Essa parlenda lembra alguma história? O que vocês acham? Lembra o trava-língua, o rato roeu a roupa do rei de Roma. E o personagem do conto, o gato de botas. Na hora que fala aqui, né, que roeu a roupa, né? Então lembra aqui o trava-língua e quando fala aqui, ó, amarrava o bo
A Bota do Gato de Botas, que é o personagem do Gato de Botas. Na Parlenda 2, como são formados os pares de rimas? Ó, vamos ver aqui a Parlenda 2. Ó, tem picolé, seu José. É de Murici, Dona Lili. É de abacaxi, seu Gigi. É de coco, seu Tinoco. É de caju, Dona Juju. É de maracujá, Dona Sinhá. É de tremendão, seu Brandão. Cada sabor de picolé rima com um nome próprio ao final de cada verso. Só no último verso que não fala o sabor do sorvete. A palavra tremendão é usada para mostrar que o sorvete é muito bom. Ó, então aqui, ó, o sabor do picolé, ó, vai rimar com o nome, ó. Então, picolé, José, Murici, Lili, abacaxi, Gigi, coco, Tinoco, caju, Juju, maracujá, Sinhá. E tremendão significa que o sorvete é muito bom. Três. De qual parlenda você mais gostou? Por quê? Converse aí com alguém que mora com você. Você gostou mais da 1 ou mais da 2? Atividade 1. Na parlenda 2, contorne em cada verso as palavras que rimam. Use a mesma cor para cada par de rima. Então vamos ver aqui, ó. Picolé rima com José. Ó, esse parzinho de rima eu pinto de uma cor. Agora, o outro parzinho de rima nós vamos pintar com outra cor. Ó, vamos ver aqui. Murici rima com Lili. Agora vamos ver abacaxi. Rima com Gigi. Coco. Rima com Tinoco. Caju. Rima com Juju. Maracujá rima com Sinha. E a última, ó, tremendão rima com Brandão. Essas são as rimas da nossa parlenda. Picolé rima com José. Murici rima com Lili. Abacaxi rima com Gigi. Coco rima com Tinoco. Caju rima com Juju. Maracujá rima com Sinhá. Tremendão rima com Brandão. Nessa parlenda, as rimas estão no interior do texto, diferente daquelas que ficam só no final dos versos. Às vezes nós encontramos algumas rimas que é sempre só no final do verso, mas aqui nós temos uma que está no interior, né, do nosso texto aqui, e as que ficam no final do verso. Então, uma palavrinha que está no meio com a última. Uma palavra que está no meio com a última do verso. No exercício número 2, nós vamos rimar o nome do sorveteiro com o sabor do sorvete. Então vamos lá. Ó, nome do sorveteiro: Malu. Vocês acham que Malu rima com qual sabor de sorvete? Vamos lá? Malu rima com? Eu escutei.
Teve uma criança que falou caju. Muito bem, ó. Malu rima com caju. Como que nós escrevemos caju, ó? Caju. Caju. Agora nós temos aqui o nome do sorveteiro, João. João. Ah, essa é facinho. Que sabor de sorvete que nós vamos colocar aqui? Ele é verdinho. Muito bem. Limão. Vamos escrever, ó. Limão. Limão. O próximo. Eu tenho aqui, ó. Marina. Rima com? É um sorvetinho laranja. Muito bem. Tangerina. Vamos escrever, ó. Tan. Gerina. Tangerina. Iana. Rima com? Que sabor que pode ter esse sorvete? Banana. Ó, Ana rima com banana. Vamos escrever banana, ó. Ba-na-na. Ele tem esse sonzinho de na, na, na. Porque nós temos o N. Então, nós temos um som nasal. Ba-na-na. Banana. Muito bem. Número 3. Junte as letras G, C, D, N, L, J com as vogais e forme sílabas. Vamos lá. O G e o U faz gu. O G e o I faz gi. O G e o A, gá. O G e o O, go. O G e o E, G. Gu, gi, gá. Go, G. Agora vamos aqui. C e o U, cu. C e o I. Si, C e o A, ca. O C e o O, co. O C e o E, se. O D e o U, du. O D e o I, gi. O D e o A, dá. O D e o O, do. O D e o E, de. O N e o U, nu. O N e o I, ni. O N e o A, na. O N e o O, no. O N e o E, ne. O L e o U, lu. O L e o I, li. O L e o A, la. O L e o O, lo. O L e o E, le. O J e o U, ju. O J e o I, gi. O J e o A, já. O J e o O, jo. O J e o E, g. Ó, quero que vocês olhem aqui. Esse gi e esse gi, eles têm o mesmo som, ó. Gi e gi. Aqui também, ó, o G e o G, eles têm o mesmo som, só que algumas palavras nós escrevemos com G e algumas nós escrevemos com J. Outra coisa que eu quero falar aqui para vocês:
quando vocês forem escrever gato, tem muita criança que fala assim para mim, que o G é o J com A. Não, ó. Esse aqui tem som de já. E esse tem som de G. Ó, o já, a família inteirinha do J, parece que tem um micro-ondas assim, funcionando, que ele fica assim. Zzz, esse é o som do J. Zzz, tá? E esse som aqui, ó, G, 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 é outro som. É que às vezes vocês tentam falar todas as famílias de uma vez e acabam se confundindo, né? Vocês falam, por exemplo, o G e o G, como ele tem som de J, vocês acham que esse aqui também vai ter som de J. Mas não tem, tá bom? Façam na casinha de vocês com as letras móveis. Para nós formarmos agora algumas palavras. Então, primeiro vocês vão fazer as sílabas com as letras móveis. E depois nós vamos formar palavras. Nós vamos formar palavras somente com essas sílabas aqui, tá? As sílabas podem ser usadas no início, no meio ou no fim de cada palavra. Então vamos lá. Ó, nós vamos escrever cocada. Co, co, co. É o C e o O. Co. Ca, ca. O K, isso, é o C e o A, coca, da, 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 muito bem, é o D e o A, cocada. Agora nós vamos escrever janela, janela, ó, já, já, já. É o J e o A, já, né, né, né. É o N e o E, já, né, lá, lá, lá. A família do L, a nossa linguinha sobe lá no céuzinho da boca, já, né, lá, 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 lá. Tá? A família inteira do L sobe lá em cima no céuzinho da boca. A próxima. Cidade. Ó, vamos escrever cidade? Ó, si, eu sei o i, si, da, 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 eu dei o a, cidade, eu dei o e, cidade. Agora nós vamos escrever juca, ju, ju, ju. Ju. Juca. A próxima. Gula. Gu, gu, gu. É o G e o O. Gula, lá, lá. O L e o A. Gula. Eu escrevi algumas palavras, mas vocês podem escrever outras. Usem as letras móveis e depois escrevam na apostila. Muito bem. Agora eu vou explicar a tarefa, página 244. Essa atividade número 1, nós não faremos neste momento. Exercício 2. Encontre no quadro a palavra que rima e escreva abaixo fazendo a correspondência. Então aqui eu tenho jardim, balão, luva, gata, rato e cafuné. E aqui eu tenho café, mamão, uva, batata, pudim e barato. Então, vocês vão ver. Café. Ó, termina com é. Qual palavrinha que rima com café? Vocês vão escrever. Aqui, ó. Mamão. Ó, termina com ão. Ó, mamão. Qual palavrinha que termina com ão? Muito bem, gostei. Agora aqui, ó. Uva. Que palavrinha que nós temos aqui que também tem a palavrinha uva escondidinha? Muito bem. Então, vocês vão fazer isso com todas as palavras, certo? Agora, nós vamos fazer a composição de números.
Agora eu tenho 40 unidades. Aumentou. Vamos ver, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Então eu tenho 40 unidades. Mas são muitas unidades. Eu posso perder tantas pedrinhas. Então, para não perder nenhuma, eu vou trocar por 4 dezenas. Ó, eu peguei um conjuntinho de 10 e troquei por uma dezena. Troquei outro conjuntinho de 10, troquei por outra dezena. Peguei outro conjuntinho de 10 e troquei por outra dezena. E peguei outro conjuntinho de 10 e troquei por outra dezena. Cada dezena tem 10 unidades, ó. Olha escondidinha aqui, ó, 10. Então, ela tem 10 unidades, cada barrinha dessas. E eu tenho 4 barrinhas. Eu tenho 4 dezenas. E eu pergunto para vocês, quantas unidades sobraram? Nenhuma. Não tem nenhuma pedrinha aqui faltando. Qual o número que formou? Eu digo que eu tenho 4 dezenas, ó. 1, 2, 3, 4. Eu tenho 4 dezenas. Se não sobrar nenhuma unidade, eu coloco 0. Que número que nós formamos? O 40. Tá? O 40 é formado por 4 dezenas. Cada dezena tem 10 unidades. Então, 40 é formado por 4 dezenas. Agora eu tenho 41 unidades. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. Para não perder nenhuma, vou trocar por 4 dezenas. Peguei um conjuntinho de 10, troquei por uma dezena. Peguei outro conjuntinho de 10, troquei por outra dezena. Peguei outro conjuntinho de 10 e troquei por mais uma dezena. E peguei mais um conjuntinho e troquei por outra dezena. Nós temos aqui 4 dezenas. Mas quantas unidades sobraram? Ó, sobrou uma unidade. Que número que nós formamos? Eu digo que eu tenho 1, 2, 3, 4. 4 dezenas e uma unidade. Nós formamos o número 41. O 41 é formado por 40, ó, 40 mais 1, 41. Agora eu tenho 42 unidades. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. Para não perder nenhuma, vou trocar por 4 dezenas. Ó. Cada conjuntinho de 10, eu troco por uma dezena. Como eu tenho 4 conjuntinhos, eu troquei por 4 dezenas.
Quantas unidades sobraram? Uma, duas. Qual o número que nós formamos? Nós falamos que nós temos 4 dezenas e 2 unidades. Que número é esse? Muito bem, 42. O 42 é formado por 40, ó, 40 mais 2. Eu tenho as duas palavras escritas aqui, ó, 40 e o 2, 42. Agora eu tenho 43 unidades. Vamos lá? Nós vamos colocar aqui 43 unidades. Só que nós não podemos perder. Então, o que que nós vamos fazer, já que nós temos 43 unidades? Nós vamos trocar por 4 dezenas. Ó, eu pego cada conjuntinho de 10 e troco. Pego cada conjuntinho de 10 e troco por uma dezena. Como eu tenho 4 conjuntinhos de 10, eu troquei por 4 dezenas. Quantas unidades sobraram? Um, dois, três. Nós colocamos aqui. Um, dois, três. Qual o número que nós formamos? Nós falamos que nós temos 4 dezenas. E quantas unidades? Um, dois, três. 3 unidades. Esse é o número 43. É formado por 40 mais 3. Muito bem. Agora eu tenho 44 unidades. Vamos colocar aqui 44 unidades. Muito bem, eu tenho 44 aqui. Mas, para não perder nenhuma, vou trocar por 4 dezenas. Ó, eu pego um conjuntinho e troco. Não tem erro. Quantas unidades sobraram? Ó, um, dois, três, quatro. Sobraram 4 unidades. Que número que nós formamos? Nós formamos 4 dezenas. E quantas unidades? Um, dois, três, quatro. 4 unidades. Que número é esse? Muito bem, 44. O 44 é formado por 40 mais 4. Agora nós temos 45 unidades. Vamos desenhar 45 unidades? Mas, para não perder nenhuma, eu vou trocar por 4 dezenas. Vamos trocar. Legal. Mas quantas unidades sobraram? Vamos ver. Um, dois, três, quatro, cinco. Sobraram 5 unidades. Então, que número que nós formamos? Isso! Eu digo que eu tenho quantas dezenas? Parabéns! 4. E quantas unidades? Um, dois, três, quatro, cinco. 45. Como que é formado o número 45? Quem sabe? Quero ouvir! Isso, ele é formado por 40 mais 1, 2, 3, 4, 5 unidades. 40 mais 5. Agora eu tenho 46 unidades. Uau, só vai aumentando.
Eu tenho 46 unidades aqui, mas para não perder nenhuma, vou trocar por 4 dezenas. Cada conjuntinho tem 10. E eu troco por 4 dezenas. Mas sobraram unidades. Quantas sobraram? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 unidades. Que número é esse? Eu digo que eu tenho 4 dezenas e quantas unidades? 1, 2, 3, 4, 5, 6. É o número 46. O 46 é formado por 40 mais 6. E a palavrinha está escondida aqui, ó. 40 e o 6. Tenho certeza que vocês já estão craques. Estão acertando todas. Agora eu tenho 47 unidades. Muito bem, vamos lá. São muitas unidades. Bom, já até escutei uma criança falar: professora, para não perder nenhuma, vou trocar por 4 dezenas. Eu já peguei aqui uma dezena e vou trocar. Vou pegar mais uma dezena e vou trocar mais uma. Peguei meu conjuntinho e troquei por uma dezena. Peguei outro conjuntinho e troquei por outra dezena. Quantas unidades sobraram? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos colocar aqui. Nossas 7 unidades. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Legal. Que número que nós formamos? Muito bem. Ó, eu digo que eu tenho 4 dezenas. E quantas unidades? Joia! 7. Que número é esse? Muito bem. 47. O 47 é formado por 40 mais 7. Joia! Agora nós temos 48 unidades. Vamos pôr aqui, ó. 48. Quantas unidades? Mas, para não perder nenhuma, vou trocar por 4 dezenas. Muito bem! Vamos lá? A cada conjuntinho de 10, eu troco por uma dezena. Como eu tenho 4 conjuntinhos de 10, eu troquei por 4 dezenas. Quantas unidades sobraram? Vamos ver aqui. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 unidades. Nós colocamos aqui. Qual o número que nós formamos? Isso! 4 dezenas e 8 unidades. Esse é o número 48. Como que nós formamos o número 48? Nós formamos com 40 mais 8. 40 mais 8 é 48. Joia! Agora nós temos 49 unidades. Uau! São muitas unidades. Nós podemos perdê-las. Mas nós não vamos perdê-las, porque nós vamos trocar por 4 dezenas. Ó, pego cada conjuntinho e troco. Eu tenho 4 conjuntinhos de 10. Então, eu tenho 4 dezenas. Mas sobraram unidades aqui. Quantas sobraram? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Colocamos aqui. Muito bem. Que número que nós formamos? Nós temos 4 dezenas e... quantas unidades? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9. Que número é esse? 49. O 49 é formado por 40 mais 9. Muito bem! Parabéns, crianças! Nossa aula terminou! Tchau, tchau! O Gato de Botas. Clássicos Ilustrados, Maurício de Souza. Quando morreu, um moleiro deixou para seus três filhos uma pequena herança. O mais velho recebeu um moinho, o segundo um jumento, e o mais novo, que era o mais trabalhador, apenas um gato. O gato vem da tristeza do seu novo dono por ter recebido uma herança tão pequena. Disse-lhe que mudaria sua sorte se o rapaz lhe desse um saco e um par de botas. Os pedidos do gato foram atendidos. Ele calçou as botas animadamente, colocou um pouco de farelo e serralha no saco e saiu pela estrada. No meio do caminho, o gato deitou no chão, como se estivesse morto. Logo depois, um coelho entrou no saco para comer o farelo e o gato o prendeu. O gato correu até o palácio do rei e entregou-lhe o coelho, dizendo que aquilo era um pequeno presente do Marquês de Carabás. O rei agradeceu. Em outra ocasião, o gato escondeu-se num campo de trigo e capturou duas perdizes. O rei recebeu com prazer mais este presente. Um dia, o gato ficou sabendo que o rei ia fazer um passeio pelas redondezas e disse ao seu amo para ir até o rio tomar um bom banho. Quando o rei e sua filha passaram em sua carruagem, o gato começou a gritar que o Marquês de Carabás estava sendo assaltado. Ao ouvir os gritos, o rei ordenou à sua escolta que fosse socorrer o marquês. O gato contou ao rei que os ladrões haviam roubado as roupas do seu amo. Então o rei ordenou aos seus pajens que fossem buscar belos trajes para o Marquês de Carabás. O rei também insistiu para que o jovem subisse em sua carruagem e participasse do passeio. Assim que ouviu isso, o gato saiu correndo na frente. Quando encontrou alguns camponeses no caminho, o gato pediu que dissessem ao rei que aquele campo pertencia ao Marquês de Carabás. E assim foi dito. O gato mais à frente encontrou um grupo de lavradores e pediu que dissessem que todo aquele trigal também pertencia ao Marquês de Carabás. O rei ficou encantado. O gato chegou ao castelo de um ogro e o desafiou a se transformar num leão, o que foi feito num passe de mágica. Então o gato disse que difícil mesmo era virar um simples camundongo. Irritado, o ogro se transformou num camundongo. O gato, então, pulou sobre ele e o comeu. Quando o rei chegou, o gato disse que aquele castelo pertencia a seu amo. Encantado com os dotes do marquês, o rei ofereceu-lhe a mão de sua linda filha. O jovem aceitou na hora. O gato de botas tornou-se um nobre e já não corria mais atrás de camundongos. A não ser para se divertir, é claro.